Não se preocupe, eu tenho uns truques na manga. Boa sua sorte! Toma isso! Ou melhora, ou dá o fora! Pode vir! Fora. Solicitando assistência. Quem, eu? Ou dá um fora.
Essa daí foi perfeita pra você. Você gostou dessa? Quero ver! Sempre que completamos um trabalho assim, alguém topa comemorar?